Esse é um dos projetos que deu certo e, é claro, tem novidade que vai ser implementada para também atender a população francana. A unidade do Poupa Tempo vai ter agora a incorporação de outros serviços. O Celso Kinder tem todos os detalhes. É sobre a Sabesp, é isso, Kinder? Boa noite. Exatamente, meu amigo. Boa noite mais uma vez a você e a toda a nossa audiência. O Poupa Tempo de Franca contará com uma agência de atendimento da Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, a Sabesp, a partir do dia 20 de março. Atualmente, a empresa possui apenas uma unidade de atendimento na cidade, localizada no bairro Redentor, na região norte. Segundo a empresa, a Sabesp, serão oferecidos no Poupa Tempo mais de 30 serviços, como alteração cadastral, pedido de segunda via da conta, negociação e regularização de dívidas, pedido de ligação e religação de água, entre outros serviços. O gerente do setor comercial da Sabesp Franca, Ricardo Faleiros de Souza, destaca que uma das vantagens é o fato do Poupa Tempo atender aos sábados também, o que facilita para quem trabalha durante a semana. A agência de atendimento na sede da Sabesp de Franca continuará em funcionamento de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã até às 4 da tarde. A unidade fica na Avenida Doutor Flávio Rocha, número 4.951, no Jardim Redentor. Já no Poupa Tempo de Franca, localizado na Rua Ouvidor Freire, 1986, no centro, o funcionamento acontece de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 5 da tarde, e aos sábados, das 9 da manhã até a 1 da tarde, Samuel Sintra. Pois é, importante, né, essa incorporação e ampliação também do serviço. E principalmente, né, por se tratar de uma cidade operária, muitas vezes as pessoas têm somente o final de semana para resolver algumas situações. E esse atendimento no sábado é extremamente importante. Eu acho importante também a gente falar, reforçar, né, o Kinder já falou, mas tem que, todos os serviços do Poupa Tempo, você tem que fazer o agendamento. Então tem que fazer o agendamento pelos sites, pelos canais aí já citados aqui no JR23, no site do próprio Poupa Tempo.